hoje a defesa e tanto a defesa quanto o ataque funcionou um pouco melhor que ontem, né? Não diria que a gente fez um jogo extraordinário hoje, mas a gente jogou melhor que ontem. Hoje a gente já teve mais cabeça, na hora que importava mesmo de abrir uma certa diferença de saldo, a gente foi lá, buscou esse saldo. E assim, a gente tem que vir amanhã assim também, que pode ser uma partida importante. É claro que a gente vai entrar já sabendo o que precisa fazer. Hoje a gente fez o nosso papel, focar em amanhã, ganhar de novo, e infelizmente a gente não depende só da gente, mas tudo pode acontecer. Parabéns pela partida de hoje, foi uma postura totalmente diferente. É difícil você vir com, depois de uma derrota dura como ontem, vir com a cabeça focada em fazer um bom resultado, mas parabéns para a equipe que fez isso.